Belezura, pessoal. Chegou a hora de nós começarmos mais uma campanha de Heart of Iron 4 aqui no canal do Aka. Mais prazer ter vocês comigo. E vamos começar uma nova campanha, um novo jogo, selecionar cenário. E dessa vez, pessoal, eu estou pensando seriamente em jogar de Tchecoslováquia. Nação na qual eu não vou dizer que eu nunca fiz, porque da última vez que eu falei isso, vocês vieram me falaram, eu fiz sim, tá? Mas que eu não me lembro, pelo menos, de quando eu joguei de Tchecoslováquia. Então, vamos que vamos. Pra começar, pessoal, eu quero te convidar a fazer parte do meu curso do Zero Programador. O link tá aí na descrição. Pra quem quer se tornar um programador profissional aí, entrar no mercado, competir pelos salários maravilhosos que essa profissão fornece, pessoal, tá aí sua chance, tá? Eu desenvolvo aplicações desde 2004, programo desde 2002, tenho mestrado e doutorado na área de computação, tenho muito conhecimento para passar para vocês. E esse curso aqui, ele vislumbra geralmente aquela pessoa que realmente não sabe nada ou sabe muito pouco de programação. A ideia é você quer aprender toda a base da programação e avançar até conhecer ali os frameworks e ferramentas que o mercado de trabalho geralmente vai pedir para você. Dá uma olhadinha, realmente o conteúdo tá bem bacana. Nesse momento as vagas estão fechadas, mas se inscreve aí na lista de espera, porque vai ter uma turma especial agora no final de ano, onde o preço vai estar promocional, então fica ligado. E vamos pegar todas as unidades aqui, pessoal, jogar dentro de um exército. Vou colocar aqui por debaixo de um marechal. E essa galera aqui eu vou colocar embaixo de um general. Pode ser o Winter Attrition, eu meio que gosto. Esse cara aqui é bem forte, esse cara aqui é muito forte na defesa, né? Tudo bem, ok. É importante entender isso. Vou pegar outros dois regimentos aqui. Eu tenho vários tanques. Provavelmente nós não vamos utilizar tanques, mas eu vou separar eles aqui. Tem por que não. E vamos colocar esse cara do ataque aqui. Tá ótimo, ok. E vamos pegar essa galera, criar um front nesse meio e mandar esses caras exercitarem. Por quê? Porque eu quero a experiência de exército, tá, pessoal? Eu tava dando uma olhada, a Tchecoslováquia ela vai ter muito problema com manpower. E esse vai ser o nosso principal obstáculo. Em questão de equipamento, pessoal, vamos com básico. Vamos fazer artilharia, vai ser importante pra gente. Vou colocar aqui duas fábricas de artilharia. Vamos construir aqui também antiaéreo, tá bom? Que também vai ser importante pra gente. Vamos, né, importantíssimo ter trens e ter motorizados justamente por conta do transporte, tudo bem? E por último, mas não menos importante, nós vamos fazer um monte de equipamento de infantaria, tá? Primeiro eu quero chegar a duas fábricas para produzir um equipamento de suporte e depois um monte de artilharia. Infelizmente nós não temos acesso ao mar. Feito isso, vamos começar a setar as nossas construções. Uma fábrica civil, duas fábricas militares. Uma fábrica civil, duas fábricas militares. Quem me ensinou esse ratio aqui foi o meu mestre, Rizão. Saudades, Rizão. E agora vamos para a tecnologia. Tecnologia, pessoal, o básico, né? Mais tecnologia, mais produção e mais construção. Sempre o básico. A árvore de foco já são outros 500, pessoal. Por quê? A árvore de foco da Tchecoslováquia, ela é própria aqui. Ela é diferente da árvore genérica. E eu tinha pensado bastante em ir como socialista, né? Tchecoslováquia socialista. Seria interessante. Mas se eu fiz uma campanha de Tchecoslováquia, provavelmente eu fui para esse lado. Dessa vez, nós vamos pro lado aqui do fascismo, tá certo? E não é porque nós vamos ser bonzinhos com o Reich, não. Fica ligado. Feito isso, vamos treinar algumas divisões. Eu vou treinar algumas cavalarias aqui, que não é o mais ideal para se treinar. Mas nós vamos treinar esses caras aqui, nós vamos precisar de várias divisões. Então deixa esse treinamento acontecendo aí também. E por último, vamos comprar um pouco de tungstênio. Na verdade, eu não me lembro. Você precisa de tungstênio mesmo, não é? Exatamente, as artilharias elas precisam de tungstênio. Então é realmente tungstênio que eu quero pedir. Então vamos pedir tungstênio aqui, pode ser de Portugal, não dá nada. Eu até estou com vontade de comprar um pouco de alumínio para não faltar aqui para o equipamento de suporte, mas não vou comprar, pessoal. Vamos só com o tungstênio mesmo. E agora que nós fizemos isso, é só colocar velocidade 5, soltar o jogo. Let's go! Remilitarização de Hinterland já acabou de acontecer e Political Directions aqui também já acabou de acontecer. Vamos para direito. Let's go! Além disso, pessoal, vamos contratar aqui também o demagogo fascista, porque eu não posso! É, eu preciso do go to right primeiro, né? Vamos completar e daí a gente pega isso aqui. Electronical Mechanical Engineering, muito bom, vamos com mais pesquisa aqui. Como nós ainda não podemos contratar o demagogo, pessoal, vamos para Free Trade aqui e pegar esse bônus de construção e tudo mais aqui. Isso aqui vai fazer uma diferença pra gente. Vamos para a direita, vamos imediatamente aqui escolher o demagogo fascista, porque nós vamos precisar dele. Pronto.
E além disso, vamos pegar nossa outra tecnologia aqui, que dessa vez nós vamos com indústrias concentradas, tá? Indústrias concentradas vai fazer diferença pra gente. E agora, pessoal, como foco nacional, teria alguns caminhos aqui pra ir. O caminho mais seguro, vamos dizer assim, seria melhorar a nossa indústria agora, porque a Tchecoslováquia, a República Tcheca, ela tem alguns bônus aqui muito fortes para a questão industrial. Contudo, como eu estou um pouco apressado, nós vamos com decisões estratégicas aqui. Nós temos 100 pontos aqui de poder político nesse momento, nós vamos dar uma segurar. Na verdade, eu quero colocar improved working conditions aqui, porque a estabilidade da República da Tchecoslováquia é muito baixa. Construction nível 1, vamos com construction nível 2. Pegamos decisões estratégicas, agora vamos com uma entente por nós mesmos. Temos aqui 150 pontos nesse momento, vamos com limited conscription. Isso é importante, afinal de contas estamos sem manpower. Pegamos a entente, vamos primeiramente invitar, né, convidar a Romênia aqui. Vamos ver. Pra vocês entenderem, pessoal, isso aqui é uma aliança. Nossa aliança chama Entente Tcheca. Temos 100 pontos aqui novamente, vamos convidar agora, contratar aqui esse Army Offense Guy, justamente para nós começarmos a produzir aqui experiência de exército. Isso aqui vai ser bem importante para nós. Várias das tecnologias terminadas aqui, vamos continuar aqui com indústria concentrada e vamos continuar aqui com mais produção. A gente precisa produzir um monte de equipamento, tá muito vermelho ainda. Convidamos a Romênia e a Romênia acabou de aceitar. Let's go! Reafirmação da pequena entente, tá vendo? Maravilhoso, muito legal. Vamos agora convidar a Iugoslávia, por que não, né? Construção nível 2, muito bom. Eu não vou descer para construção nível 3, seria loucura fazer isso. Agora, pessoal, nós vamos começar a melhorar nosso equipamento de infantaria. Então, primeiramente, vamos aqui. Convidamos a Iugoslávia. Muito bom. Vamos continuar descendo aqui. E vamos com o Security Council. Vamos ainda, pessoal, clicar aqui em abrir para discurso político, tudo bem? Assim, nós damos a possibilidade daqueles eventos de mais fascismo acontecer aqui pra gente. E nós vamos precisar muito desse caso. Estamos ainda com 28%. Já era pra gente estar flipando já. Isso aqui ainda demora um pouco. O Proved Machine Tools também acabou de terminar. E vamos continuar aqui agora, só que desenvolvendo um pouquinho nossas companhias de suporte. Tem alguns suportes aqui que nós vamos precisar e um deles, com certeza, são engenheiros. Vamos que vamos. Conselho de segurança ativado e neste momento aqui, o que nós vamos fazer, pessoal? Justamente ir para a dissolução da Hungria. Vamos que vamos. Indústrias concentradas nível 2, muito bom isso aqui. E nós vamos ter mais uma companhia de suporte que nós vamos precisar, que vão ser hospitais, tá, pessoal? A manpower é um grande problema para a Tchecoslováquia, então nós precisamos economizar nosso manpower. Beleza, e o que eu tava querendo que acontecesse, aconteceu. Fascismo, assalto, division reform, e vai me dar mais 5% de fascismo, apesar de diminuir um pouquinho a estabilidade, que não é o ideal. Vamos clicar aqui. Beleza. Isso aqui também aumenta meu daily fascismo. Mas o mais importante é que nós conseguimos os 35 pontos, na verdade, que a gente precisa de fascismo, e eu já vou mostrar para vocês o porquê. Support weapons nível 1, vamos para support weapons nível 2. Simplesmente faz sentido. Companhias de engenheiro nível 1. Muito, muito, muito bom. Aqui, pessoal, nós vamos precisar de rádio já já. Então já vamos pegar isso, porque senão vamos esquecer. E finalmente pegamos aqui o Dissolve Hungary. Muito bom, tá? É, tem outras coisas aqui que nós poderíamos fazer right away. Só que antes de mais nada, eu quero agora, pessoal, pegar isso aqui, ó. Check fascism. Vamos lá. Momento de declarar nossa guerra. Vou declarar aqui como anexação. Não vou chamar aliados nenhum. Vamos que vamos. Acho que isso aqui vai ser, assim, razoavelmente rápido, pessoal. Ok, guerra finalizada, pessoal. Capturamos um monte de equipamento, que eu realmente precisava disso. Vamos pegar todos os estados aqui nesse caso, selecionar e é isso aí, confirmar. Maravilhoso. Vamos agora, pessoal, procurar por Dissolve Bulgária. Tudo bem? Vamos pegar esse Wargo aqui também. Pegamos nosso motorizado aqui e agora que nós terminamos nosso motorizado, eu finalmente vou pesquisar aqui Field Hospital. Field Hospital vai ser bem importante para nós. Estamos finalmente com 43 pontos aqui de fascismo, pessoal. E eu acho que dá pra flipar agora. Vamos lá. É o seguinte, vamos primeiro descreditar o governo. E ainda não deu? Ah, não deu, pessoal. Tá. Vou esperar um pouquinho mais. Damn it.
Finalmente dissolvemos, vamos dissolver a Bulgária aqui. E vamos agora pegar o pacto da organização aqui pra gente acelerar a nossa pesquisa. Vamos pegar esses caras que tiveram prontos e trazer eles pra cá. E vamos também declarar essa guerra de anexação aqui o mais rápido possível. Guerra declarada, só que tem um problema, pessoal. Eu não conseguiria, né? Eu não conseguiria atacar a Bulgária aqui. Então, o que nós vamos fazer? Nós teremos que chamar um desses caras. Então, vamos chamar somente a Iugoslávia por enquanto. Bom, pessoal, isso aqui foi o que deu pra fazer. Agora vamos retornar esses caras pra casa. Let's go. É, sim. A Iugoslávia ficou com um pedaço aqui. Eu só consegui fazer isso aqui de puppet. Não consegui pegar essa parte da Bulgária. Tratado de paz do Roy 4, né? É uma maravilha agora. É lindo. Ok. Finalmente temos mais de 50 de fascismo. Então chegou o momento de nós realmente fliparmos. Eu preciso do referendo assim que ele me deixar fazer. Vamos fazer um referendo. Perder 5 de estabilidade base, mas viramos aqui o Império da Boêmia. Yes! E vamos ainda, pessoal, aproveitarmos para trocar de economia para civil para economia de guerra. Vai dar um boost gigantesco nas nossas fábricas aqui. Muito bom aquilo ali. Pesquisamos Field Hospital, isso aqui vai ajudar muito a gente. Eu vou, inclusive, com Field Hospital nível 2 à frente do tempo aqui, pessoal. Vai fazer diferença. Finalmente pegamos o pacto da organização aqui. Isso aqui acabou me atrapalhando um pouquinho. Vamos agora com guerra agressiva, tá? O mais rápido possível. Guerras agressivas e agora vamos com The Polish Question. Eu quero ver o que esse cara aqui faz, na verdade, pessoal. Eu realmente estou bem curioso aqui. Vamos que vamos. Computing Machine, finalmente, né? Frente do tempo aqui, mas vamos que vamos. E agora, vamos pegar o segundo nível aqui de artilharia. Eu precisava de antitanques contra o Reich, mas vamos que vamos aqui. Beleza. Temos o foco aqui contra a Polônia. Finalmente nós podemos declarar essa guerra, The Polish Question. Nós já ganhamos aqui. Agora, qual que é o problema? O problema é que o Reich alemão está justificando contra a minha pessoa. Cara, e ele é rápido. E ele é muito rápido, tá? Então, eis a questão. Será que a gente consegue derrubar a Polônia antes do Reich aparecer? Vamos declarar essa guerra aqui, pessoal. O mais rápido possível. E vamos tentar forçar aqui o mais rápido possível a conquista da Polônia, tá? Eu não sei se vai ser exatamente possível, mas vamos que vamos. Vou tentar forçar aqui, aproveitar... O Reich também declarou a guerra contra a Polônia. Interessante. Vamos tentar pegar um pedaço aqui também. Vamos ver o que vai dar. Vamos ainda, pessoal, pegar nossas doutrinas aqui que eu ainda não tinha pego, tá? Tô pegando aqui nossas doutrinas. E o melhor é isso aqui, ó. O Reich mandou um pacto de não agressão. Beleza, Reich. Tamo junto. Pessoal, deixa eu fazer um fast forward aqui pra vocês, né? Ok, Polônia derrubada com sucesso. Infelizmente, o Reich acabou contribuindo mais do que nós aqui. Isso é bem ruim. Vamos tentar fazer a Polônia de Puppet o mais rápido possível. E deixa eu fazer esse tratado de paz aqui. Ok, conseguimos pegar isso aqui da Polônia. Vamos terminar aqui. Beleza. E a Polônia agora é nossa. O problema é que a gente tem um Reich aqui no meio de nós. Mas, enfim, é nosso. Vamos lá. Deixa eu organizar esse exército aqui agora. Vamos agora, pessoal, ainda mandar uma attaché aqui justamente para o Japão, tá? Aqui talvez nos traga bons benefícios aqui. Vamos que vamos. Vamos ainda pegar nosso último slot aqui. Eu preciso de algumas coisas aqui, mas eu realmente preciso desse slot também, então vamos que vamos. Vamos ainda para Extensive Conscription, porque manpower é um problema. Deixa eu pedir garrison support aqui para esses caras. Acho que é uns 3k só, né? 35k, tá tranquilo. Mas pelo menos já dá uma aliviada aqui para mim. Agora é o momento da verdade, pessoal. Hora de nós clicarmos aqui. Acho que a gente não aguenta. Só pra deixar claro. Só que, felizmente, nós temos um tratado de paz com esses caras. Até janeiro de 39. Então, até janeiro de 39 a gente sobrevive. E o Hospital nível 2, de novo, né? Esse cara aqui vai ser bem importante pra gente. Seria maravilhoso ter companhia de manutenção nível 2, tá, pessoal? Porque eu não acho que a gente vai chegar nisso. Contudo, vamos com engenheiros nível 2 aqui, que isso já vai ajudar bastante. Interwar Artillery nível 1. Nível 1 ainda, vamos pro nível 2, mais rápido possível. Porra. Tech Technical University, muito bom.
E agora eu vou começar a fazer algumas coisas que era isso aqui, pelo menos já deveria ter feito, mas vamos que vamos. Deu tempo, tá ótimo. Se não der, é a vida, né? Foi em si uma run interessante. Fortificamos os estudos aqui, pegamos nosso equipamento de infantaria aqui, muito bom. Eu eventualmente vou precisar desse cara aqui, porque isso aqui demoraria muito fazendo a pesquisa, 590 dias. É maravilhoso, pra falar a verdade, pessoal. Vou gastar esses pontos aqui por muito tempo, mas vamos que vamos. E agora também vamos colocar aqui nosso novo equipamento para ser produzido. Só que esse cara eu vou subir para cá e eu não vou desativar esse de baixo. Eu simplesmente vou adicionar mais fábricas aqui, produzindo equipamento de infantaria. Tá, pessoal, nós já estamos em janeiro aqui, então não há mais tempo para nada. O que, que nós vamos fazer? Presta atenção. Primeiro, vamos aqui na Polônia. Eu vou aproveitar do Manpower polonês aqui. E eles têm uma divisão. Era aquela divisão mesmo, mexeram. Filho da mãe. Why you do that? Why? Why? Essa divisão aqui tá maravilhosa. Você fez isso? Mas tudo bem. Vamos copiar essa divisão aqui. Isso aqui vai ser a nossa divisão de elite. 21W elite. Tudo bem? Vamos colocar ela dessa forma. E se tudo der certo, vai ser a nossa divisão mais poderosa aqui. Ok. Não quero anti-tanks. Eu não trabalho com anti-tank. Até pode ser essas coisas. Só que aqui faltou ainda suporte artillery e field hospital. Então nós queremos essa divisão com essa cara aqui e menos uma artilharia aqui de linha também, tá certo? Ela vai ter mais ou menos essa cara aqui, um pouco menos de ataque, mas muito mais organização e tudo mais. E principalmente... Ah, achei que ele ia ter um pouco mais de defesa, mas 340 de defesa aqui já é mais ou menos o suficiente pra gente. Vamos salvar essa divisão. Perfeito. E agora, pessoal, o que, que nós vamos fazer? Vamos trocar todos esses caras. Na verdade, eu quero esses caras aqui, só que metade deles só. Nós vamos trocar ele para essa divisão de elite. Perfeito. E essa cavalaria também nós vamos trocar ela para divisão de elite. Isso aqui vai me dar muito equipamento de volta. Vamos ver aqui como que ficou. A gente ainda tem equipamento, que é muito bom. Opa, nível 2 de artilharia. Vamos para o próximo nível aqui. Isso aqui vai ser importante. E vamos organizar o restante do exército agora, pessoal. Só um segundo. Troquei todo mundo aqui pro Manpower polonês. Incrivelmente deu equipamento. Eu achei que não ia dar, mas deu, então tá ótimo. Tenho algumas divisões de elite só. Adoraria ter mais. Talvez a gente tenha que fazer mais um pouco depois, mas não por enquanto, porque, né, não tem, a gente não tem tanto exército assim. Vamos que vamos, deixa esses caras se recuperarem. E quando der, nós vamos trocar mais algumas divisões aqui pra divisão de elite. Upgrade de antiaéreo, vamos para antiaéreo nível 2. Pesquisar isso aqui. E eu preciso trocar aqui também para artilharia nível 2, tá? Upgrade artillery nível 2. Vamos utilizar a nossa companhia aqui. Deixa eu colocá-la aqui. Vamos fazer isso. Já diminui 2 aqui. A gente vai adicionando devagar aqui nossas artilharias. Não vou tirar tudo porque nós vamos precisar de artilharia, tá certo? Só que não tem isso. Companhia de engenheiro nível 2, muito bom. Ah, que vontade de pegar uma companhia de manutenção. Que vontade de pegar uma companhia de manutenção. Mas não vou, não vou não. Vamos melhorar ainda mais nossa infantaria aqui. Vai ser a base da nossa força, né, pessoal? Vamos pegar mais algumas fábricas aqui. Vou colocar uma aqui. Vamos construir algumas aqui na Polônia também, que eles vão precisar. E, pessoal, o cerco está armado, tá? Mas nesse momento, o que nós vamos fazer? Nós vamos encerrar esse episódio. Nesse episódio nós já tivemos muita ação, 3 guerras, né? E agora nós estamos esperando, meio que esperando mesmo, o Reich alemão vir pra cima. Então vamos encerrar, espero que tenham gostado, muito mais que um prazer ter vocês comigo e até a próxima. Tchau, tchau.